sweat technique. Don't sweat the technique. Depois de todo esse corre, todo esse vídeo que a gente fez aqui, né? No Largo, São Sebastião, tudo. Agora temos uma pausa pra lanchar aqui e finalizar. Cara, de cansado, hein? É nóis, mano. Tamo junto, galera. Se você aí que é novo aqui no canal e tá curtindo o conteúdo que eu tô postando aqui, direto, e você curte esse garoto aqui, não esquece de compartilhar o vídeo para que a gente tá aí ajudando, né? Tá, assim, mais à frente vamos poder ajudar mais pessoas, mais b-boys ou b-girls, melhorar um pouco. Então é isso, se inscreve no canal e deixa um like aí, porque o vídeozão deu trabalho, né? Meu mano. É nóis, guys. Tamo junto. Até a próxima, hein? Tô ostentando. Ostentando aos filhos. We'll be right back.
One small dream. One big step for mankind.